Flora não se aborreceu na ilha. A novidade da festa, a vizinhança do mar, os navios perdidos na sombra, a cidade defronte com seus lampiões de gás, embaixo, em cima, na praia e nos outeiros, eis aí aspectos novos que a encantaram durante aquelas horas rápidas. Não lhe faltavam pares, nem conversação, nem alegria alheia e própria. Também invejava a princesa imperial, que viria a ser imperatriz um dia, com o absoluto poder de despedir ministros e damas, visitas e requerentes, e ficar só, no mais recôndito do paço, fartando-se de contemplação e de música. Era assim que Flora definia o ofício de governar. De uma vez alguém lhe disse, como para lhe dar força, toda alma livre é imperatriz. No fim do século passado, ocorria na Europa a consolidação da República Francesa, a industrialização da Alemanha e a expansão colonialista sobre Ásia e África. Entre as novas doutrinas políticas, ganha força o comunismo de Karl Marx. Na Europa, próspera e rica, a época é de otimismo e inovação, caracterizando a Belle Époque. Nas artes plásticas, desenvolve-se um estilo decorativo e floral, o Art Nouveau, que se introduz no mobiliário e na arquitetura. No Brasil, após a Guerra do Paraguai, os militares adquirem importância. Procuram participação política, erguendo a bandeira republicana e o lema positivista de Augusto Conte, ordem e progresso. Essa nova geração de militares encontra resistência entre os plantadores de cana e alguns cafeicultores que temem o fim da escravidão. Se por um lado a exportação do café enriquece os cafeicultores, por outro ela também desenvolve o mercado interno. Surge então uma burguesia formada por comerciantes e pequenos empresários que aderem às novas ideias. Republicanos também são os imigrantes que chegam cada vez em maior número, trazendo forte tradição sindicalista. O império e a escravidão insistem em se perpetuar. No entanto, a economia fortalecida exige trabalho livre. Thank you.
princesa Isabel assina a libertação dos escravos, tentando assegurar a sucessão ao trono. Contra o império se voltam os latifundiários que se sentem traídos. Cai o último apoio da monarquia. Por ora, a cor do governo é puramente militar e deverá ser assim. O fato foi deles. Deles só, porque a participação do elemento civil foi quase nula. O povo assistiu aquilo bestializado, atônito, surpreso, sem conhecer o que significava. Muitos acreditavam sinceramente estar vendo uma parada. Era um espetáculo digno de ver-se. O entusiasmo veio depois. Veio mesmo lentamente, quebrando o enleio dos espíritos. Deodoro da Fonseca, o líder da República, é sucedido pelo Marechal de Ferro Floriano Peixoto. Seria eleito depois o primeiro presidente civil, Prudente de Moraes, iniciando a política do café com leite. Foram difíceis os primeiros anos do novo regime. Houve especulação financeira com a criação da Bolsa de Valores e com o aumento da emissão de papel moeda. Surgiram também várias revoltas que puseram em xeque a unidade nacional e a centralização do poder. No Sul, a Revolução Federalista procurava garantir autonomia aos estados. No Rio de Janeiro, ocorria a Revolta da Armada, tentativa da Marinha de recuperar os privilégios da monarquia. Antônio Conselheiro, no Nordeste, liderava 6 mil fanáticos que desejavam criar uma pátria espiritual. Após algumas vitórias, eles são dizimados em 1897. Como é que você se chama? João Francisco da Costa. Como é o nome desse lugar? Povo Febone. O senhor se lembra de alguma coisa da guerra antiga de Canudos? Não. Umas coisinhas... Me lembro de outras não. O que eu vi... Ou depois de acabado... Esse eu me lembro. A rua cai queimada toda. Osso de... Ouço muito que uns queimados, outros daqui para acolá. É só o que eu vi. É a Revolta de Canudos, acompanhada pelo então jornalista Euclides da Cunha, que sobre ela escreve Os Sertões. Na arte predomina o realismo. Machado de Assis relata a vida da classe média urbana do Rio de Janeiro. Olha o passarinho. Vai. Também é realista a obra de Aloísio Azevedo. Nela destaca-se o cortiço, onde é descrita a subhabitação nas grandes cidades. Enquanto Bilac lidera poetas parnasianos fiéis ao positivismo, na província floresce a poesia simbolista de Cruz e Souza. O teatro de Arthur Azevedo, em suas peças críticas, já utiliza o linguajar nacional e promove inovações na arte dos cenários e vestuário. Não há mãos a medir, hein? Bom, também pudera. Nunca houve no Rio de Janeiro um hotel assim? Serviço elétrico de primeira ordem, cozinha esplêndida, com música de câmera na hora das refeições. Um relógio pneumático em cada aposento. Banho frio, banho quente, ducha, sala de piscina, ginástica e massagem. Um grande salão com plafond pintado pelos nossos primeiros artistas. É realmente uma grande novidade, hein? Antes de nos estabelecermos aqui, era uma vergonha. Havia em São Paulo hotéis muito superiores aos melhores do Rio de Janeiro. Mas em boa hora foi organizada a companhia do Grande Hotel da Capital Federal, que veio dotar essa cidade de um melhoramento tão reclamado. E o caso é que a empresa já está dando ótimos dividendos e as ações já andam por empenho. Realistas são também os retratos pintados para a burguesia por Henrique Bernardelli. Ou as cenas românticas expressando conflitos íntimos, como a Rufus, de Belmiro de Almeida. Cenas bem ao gosto da classe emergente.
nessa época que os pintores saem dos estúdios e começam a trabalhar ao ar livre, renovando o gênero da paisagem. Mas o grande pintor do momento é mesmo Almeida Júnior. Em suas obras, sentimos a influência do impressionismo e da fotografia. Aproveitando a maré realista, evoca o mundo rural numa postura já pré-modernista. Na área musical, surgem novas manifestações populares urbanas nas composições de Chiquinha Gonzaga e Alberto Nepomuceno. Muitos jornais são impressos, como o Diário Popular, o País e o Jornal do Brasil. A fotografia difunde-se. Multiplicam-se os estúdios fotográficos. O cinema, recém-criado na Europa, tem no Salão Paris, no Rio de Janeiro, a primeira sala de exibição do país. As capitais são remodeladas. Velhos prédios são demolidos para dar lugar a edifícios destinados às novas atividades mercantis e administrativas, dotando as cidades das instalações urbanas necessárias à modernização. O Brasil ingressa no século XX sob o impacto dessas mudanças e do capital estrangeiro que entra maciçamente no país. Encerra-se assim um século de monarquia e agricultura e abre-se outro de urbanização e inovações. Thank you.